listening to the Judah Official Fucking Podcast. E aí galera, vou fazer mais um vídeo tutorial aí pra vocês, onde eu vou passar uns esquemas aí pra vocês poderem estar fazendo no seu PC, pra ele poder ter um pouco mais de desempenho, né? Isso vai ajudar bastante vocês aí. Muita gente não deve saber desse esquema, algumas pessoas sabem, mas eu procurei saber aqui pra poder me ajudar aqui nas configurações do meu jogo, aumentar o desempenho. Então vou estar passando para vocês aí algumas dicas. Vocês podem estar fazendo seu PC, independente que seja um Windows XP ou Windows 8, eu vou estar fazendo um Windows 7. Vocês dêem uma olhadinha aí no seu Windows aí. O Windows 8 e o XP também dá para fazer essas configurações, mas o acesso deles que é diferente, né? Então, para começar, vocês vão ter que criar aí um ponto de restauração, que é para ter uma garantia de que qualquer coisa que começar a dar errado aí no seu PC, você possa restaurá-lo. Então, sempre que for fazer uma modificação, crie um ponto de restauração. Para começar, vocês vêm aqui, ó, iniciar o Windows, aqui no ícone iniciar do seu PC. Eu tô no Windows 7, então vai ser assim mesmo aqui, ó. Windows 8 é aquele esquema louco que você tem que abrir aqui na tela, que eu não gostei do Windows 8, mas vocês dão um jeito aí de pesquisar. Windows 7, e o Windows XP vai abrir aqui, ó, na página executar, né? Vocês podem estar, tipo, eu tentei tirar uma foto aqui, mas não ficou bom. Vocês podem vir aqui no iniciar no Windows XP e clicar executar, que é a mesma coisa aqui do Windows 7 aqui, ó. Vocês escrevam aqui, ó, criar ponto de restauração, ó. Criar Windows, e você escreve aqui criar ponto de restauração, ó. Já vai abrir aqui, ó, uma opção do sistema aqui, ó, criar ponto de restauração. Clica nele para vir aqui propriedades do sistema. Vocês têm que chegar aqui, ó, no Windows 8 aí ou XP. Tá aqui, ó, proteção do sistema. No Windows 7 tem outro caminho também aqui, ó. Vocês podem estar vendo ou também pelo painel de controle. Vai abrir aqui, ó, categoria, ó, exibir ícones grandes. Desce aqui embaixo, vem aqui, ó, sistema, computadorzinho, ó, sistema, abre, tem aqui, ó, configurações avançadas do sistema, e vai abrir de novo aqui, ó, propriedades do sistema, que é essa telinha aqui, ó. Deixa eu até fechar aqui que não vai precisar. E clica aqui, ó, proteção do sistema, é a proteção. Ponto de restauração é a proteção para qualquer coisa que vocês tiverem achado de estranho após as configurações, que eu acho que não vai dar nada não, mas é sempre bom fazer isso por garantia. Faça isso antes de fazer o que eu vou explicar. Não se esqueça. Aqui no C2 ponto é onde está instalado o Windows do seu PC, então só ele que vai estar ativado, os outros não vão estar, é assim mesmo, que é os HD externos que eu tenho aqui. Então vem aqui, ó, criar, opções criar. Escreva aqui, ó, o nome do seu ponto de restauração aqui, ó. Se escreve aí, ó, ponto 1, por exemplo. Eu já até criei aqui, ó, e clica criar. Ele vai criar, depois você dá ok, beleza. Após isso aqui, após criado, se você quiser restaurar, porque você estiver achando que tem alguma coisa estranha no seu PC aí, vocês abram de novo aqui, ó, propriedade do sistema, nesse mesmo ícone aqui, ó, pode ir lá, criar ponto de restauração, vai ter essa opção aqui, ó, restauração do sistema. Após você ter feito alguma coisa de errado aí no seu PC aí, você pode estar vindo aqui, ó, restaurar, vai abrir aqui, ó, restauração do sistema, restaurar os arquivos e configurações, avançar. Ele vai te dar aqui, ó, o ponto 1 que eu criei, ó. Eu já havia criado aqui, ó, alguns minutos atrás. Tá aqui, ó. Isso aqui é da alguma instalação que eu fiz. Ele cria automaticamente, mas o que eu criei tá aqui, é esse ponto. Se eu quiser restaurar para as configurações que estavam aqui nesse ponto original, antes de eu fazer as novas configurações, é só clicar em avançar e concluir.
que ele vai, vocês esperem aí ele carregar tudinho, reiniciar o computador e iniciar de novo. E vai, não vai ter problema. Mas criem esse ponto de restauração antes de qualquer coisa. E para começar, eu vou ensinar aqui, ó, como usar. Deixa eu demonstrar aqui uma coisa no painel de controle aqui, ó. Painel de controle, sistema. Para ele abrir essa página aqui, ó. Eu quero que vocês reparem uma coisa aqui, ó. Ou se vocês quiserem abrir essa página mais rápido, ó, você clica aqui, ó, com o botão direito, ó, no meu computador. E propriedades. Ele também abre essa página. Eu quero que vocês observem isso aqui, ó, essa parte, memória instalada RAM. Eu tenho instalada no meu PC, ó, 32 GB. Mas o, né, eu tenho Windows, eu tenho aqui o sistema operacional 64 bits, que é o Windows 7 64. Só 64 bits que vai poder abrir mais de 3,5 GB. Se você tiver o sistema 32 bits e tiver apenas 4 GB no seu PC, aí nos slots, ele só vai abrir 3,5. Para abrir os 4 bits ou mais, aliás, para abrir os 4 GB ou mais, você vai ter que instalar os 64 bits, que é o que eu fiz aqui. Eu instalei o Windows 7 Ultimate 64 bits e ele reconhece os 32 GB, mas ele só vai utilizar mesmo 31,2. Se vocês nunca fizeram esse tipo de modificação aí, ele nem vai mostrar 31,2, ele só vai mostrar, se eu não me engano, os 32 GB aqui. Agora eu vou mostrar como ele utilizar os 31,2 GB totais, que para ficar assim, igual o meu. Vocês dêem uma olhadinha no seu aí. Não importa, você pode ter 1 GB aí, ou 2 GB, ou 3, isso daqui vai servir para quantos GB você tiver, ou 512 MB, não importa. Ele vai abrir tudo. Em vez dele controlar automaticamente aí, eu não sei explicar muito bem, mas faça isso que vai ajudar bastante aí no desempenho, né? Deixa eu ver, tá bom aqui. Então vocês vão fazer primeiro o seguinte: abre de novo naquela de pesquisar do XP aqui, ó. Já é aqui nessa tela aqui, ó, onde eu te expliquei, iniciar, executar no XP, Windows 8, você clica lá no mesmo esquema para procurar, para pesquisar, e escrevam aí a palavra, a frase, essa aqui, ó. Deixa eu até colocar aqui bonitinho, ó. msconfig. Vocês vão escrever, ó, msconfig. Então vocês vão escrever aqui, ó, msconfig. Vai abrir aqui até o íconezinho aqui, ó. Aperta enter aí para entrar, né? Entrou aqui no msconfig, vai abrir essa configuração do sistema. A imagem do Windows 7 é assim, ó. Do Windows XP, ó, deixa eu ver se eu tenho uma fotinho melhor. Vocês escrevem lá, ó, msconfig, que nem tá aqui na fotinha. Vai abrir, ó, utilitário de configuração do sistema. Já vai estar escrito no Windows XP. O nome já vai ser diferente. Que eu tentei tirar uma foto aqui, mas não ficou muito boa. Do outro PC que eu tenho aqui. Então vamos começar aqui pelo Windows 7. No Windows configuração do sistema, no Windows 7 vai abrir. Vocês vão vir aqui, ó, cadê? Aqui mesmo, ó, iniciação do sistema. Depois vocês vêm aqui, ó, opções avançadas. Clica aqui. Vocês vão fazer o seguinte. Vocês vão clicar aqui, ó, número de processadores, com certeza vai, para quem nunca fez isso, vai estar desativado. Vocês ativem, ó, a setinha no Windows 7 aí, o 8 eu acho que é a mesma coisa, eu nunca vi, não sei. Mas vocês dêem uma olhada aí. E clica aqui na setinha para baixo. Para quem tiver um dual core, vai ter só dois. Vai ter só dois processadores, quad core, vai ter quatro e assim vai. O meu é um, é o Core i7, então é 8. Então ativa os 8 para ele funcionar todos, ó. Você ativa o máximo que tiver aí no seu. Tem uns que vai ter só um mesmo, mas não tem problema, pode ativar. E o segundo é o máximo de memória aqui, ó, memória máxima. É só ativar.
Se eu ativar ele aqui, ele já vai dar um número aqui, o 32, não sei o que, alguma coisa. Tá zero assim, mas é assim mesmo. Nem vou mexer, porque senão se eu reiniciar o computador vai dar problema. Só faça isso uma vez. Seleciona aqui uma vez, ele já vai dar o número máximo aqui. Não vai ficar zero, vai aparecer o número máximo. E... ok. Depois vocês cliquem em aplicar. Eu vou cliquei aqui em aplicar, eu não... aplicar, por exemplo, e ok. Vai pedir para você reiniciar. Vocês reiniciam o computador e deixa ele vir. Aí já é a primeira configuração. O computador vai estar utilizando todos os núcleos dos processadores aí de boa. E se vocês tiverem o 64 bits instalado com mais de 8 GB de memória, vocês dêem uma olhadinha lá no painel de controle aqui, ó. Aliás, no computador, propriedades, e observe se vai estar um pouquinho a mais aí, como é que vai estar aí no seu aí. Então, deixa eu sair daqui. E aqui no Windows XP, onde eu falei que abria a página utilitária de configuração, né? Vai estar lá quatro paginazinha. Geral, sistema indo. Deixa eu ver se tem outra foto melhor aqui. Aqui, ó. Isso aqui mesmo. Já vai estar aqui, ó. Utilidade de configuração do sistema no Windows XP. Opção geral, sistema.ini, Windows.ini. Vocês vão vir aqui, ó, no boot. Isso é para o Windows XP, ó, no boot.ini. Depois vocês vão clicar aqui, ó, opções avançadas, que é parecido com o do Windows 7 lá, opções avançadas, né? Tá aqui, ó, clicando, ó, opções avançadas. Depois vai abrir uma tela que vai estar aqui, ó, opções avançadas de boot. Nesse PC que eu tirei essa foto aqui, ele só tinha, eu acho que 1,5 GB. Então vocês vão clicar nos dois quadradinhos primeiro, ó. Max Main e número PROSC, que é máximo de memória. Você só clica, ele já vai aparecer aqui o máximo, que como tá aqui, ó, 1536, acho que era um giga, alguma coisa, não lembro. E número de processadores, que era só um mesmo que eu tinha, ó. Vocês cliquem na setinha para baixo para ele mostrar o máximo, os quantos processadores tem, um ou dois. E aí você clica. Isso aqui só tinha um, então eu deixei um, mas deixa ativado. Depois os outros dois quadradinhos vocês não mexem mais nada. Aperta ok, aplicar ok, reinicia e por aí vai. E esse daqui é o primeiro passo. Agora, após reiniciar, vocês vão fazer o seguinte. Agora vamos dar um upgrade aqui no PC aqui. Vocês vão no painel de controle. Vocês vão vir aqui, ó. Ícones grande mesmo, ó, para tá 5 essa nessa página aqui. Vem aqui, ó, opções de energia. Esse é um detalhe que muita gente não conhece. Opções de energia. Vai ter duas opções. Já aqui, vocês cliquem aqui nessa bolinha, ó, no Windows. No Windows 7, no Windows XP eu acho que não vai ter isso, mano. Windows XP, deixa eu tentar lembrar. Acho que não vai ter esse esquema aqui. Isso daqui é para o Windows 7 ou Windows 8, eu também não sei. Mas o Windows 7 é assim. Vocês cliquem aqui para baixo, porque vai ter um negócio oculto. No meu aqui tá economia de energia, mas na verdade o que vai estar aqui embaixo é esse aqui, ó, alto desempenho. Vocês cliquem no alto desempenho, clique aqui, ó, que é, ele vai dar o desempenho máximo do seu computador. Toda vez que você formatar o PC, o Windows ele sempre vai colocar no equilibrado recomendável. Então ele não vai dar o desempenho máximo no seu PC, placa de vídeo e tudo mais, e todos os componentes. Então clique aqui, ó. Vocês vão notar uma certa diferença. Às vezes vocês podem nem notar nada, mas vai ajudar bastante. Então alto desempenho, principalmente com placas de vídeo aí. Alto desempenho e já era. Esse é um pequeno detalhe simples, mas vai fazer uma diferença aí. Então esse já é, já era. Já tá pronto o PC aí, ó. Já é duas
Desculpa aí, tô meio ruim. Duas configurações básicas aí que já vão ajudar bastante. Agora pro pessoal aí que joga aí no GTA Sander aí, que utiliza os meus NB Series, que também tenho placas de vídeo do modelo GeForce, vou mostrar aqui uma manha aqui pra vocês estarem aumentando o desempenho aí da sua placa de vídeo. Que você pode ser aqueles modelos da GeForce 8000, 7000, qualquer modelo. Mas sendo de GeForce da NVIDIA, isso aqui vai ser bom. As modelos Radeon eu já não sei, porque eu nunca tive Radeon na vida, então não sei. Mas os modelos GeForce, vocês vão fazer o seguinte: pode ser o modelo mais simples que você tiver, mas o que vai ajudar no desempenho é isso aqui, ó. Vocês vêm aqui no seu navegador e baixem a última atualização. Quando você instala uma placa de vídeo, o próprio Windows 7 ele já baixa na internet um drive aí para poder funcionar o vídeo. Mas vocês que jogam GTA ou qualquer outro tipo de jogo, baixem a atualização. Vocês têm que fazer isso, mano. Então, deixa eu ver aqui, ó. Escrevam aí, ó, drivers da NVIDIA aí, ó. Escreve, ó, drives NVIDIA. Vocês vão ter que entrar aqui, ó, no site, ó, NVIDIA, ó. Esse site aqui, ó, drives. Então, entra aqui. Pra quem tem modelo GeForce aí, então vocês vão selecionar aqui, ó, o tipo de produto, GeForce. Deixa eu ver quais tem aqui, ó. Tem vários aqui, vocês se selecionam aí o modelo da sua placa, a série do produto, que é o modelo da sua placa. Para quem tem modelo tipo, por exemplo, uma GeForce 8800, ou 8700, ou 8500, ou tanto faz. Então vocês vêm aqui, ó, série 8. Quem tem GeForce GT, alguma coisa aí, 7700, vem aqui, ó, série 7. Esse 7 aqui é o que significa 7000, 8000, 9000. E assim vai. A minha placa é uma GTX 570, então eu vou vir aqui, ó, na série 500. Série 500, né? Tem a série 430 lá, GT série 430, então vocês vão vir na 400 e assim por diante. Série 500, sistema operacional, o meu é 64 bits, português Brasil, e procurou, ele vai dar sempre a última versão. No momento desse vídeo aqui que eu estou enviando, da data, é essa versão que tem. Essa é a última. Então já está instalado. Vou até mostrar aqui, ó, no meu painel de controle. Cadê aqui, ó? Eu venho aqui, categoria, desinstalar programa. Já está instalado aqui, ó. Ele vai instalar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 drives no meu modelo de placa de vídeo, que é o GTX 570. Ele vai instalar 7 drives aqui, ó. Nas placas mais antigas ou mais fracas, ele vai instalar uns 2, 3, 4, depende. Isso vai variar muito. Às vezes nem vai ter aqui nas placas tão antigas assim, modelos tipo 5500. Às vezes não tem aqui, pode não ter. Mas vocês dêem uma olhada aí. Instalou tudo, ó. A última, ó, 3320.49, é a mesma. Então, até agora não tem nenhuma nova. Sempre eles vão estar, sempre vocês vão ter que estar aqui olhando aqui de 3 em 3 meses aqui, se tem alguma coisa nova, algum drive novo, porque eles sempre melhoram os drives para os jogos aí, ó. Mas façam isso, que é garantido, ó. Instale esse drive, independente se você já tem algum aí, veja se é mais atualizado que esse. Aliás, instalem esse, que é mais atualizado que o seu, se for, né? E já era, ele vai instalar. Após instalar o drive, ele pode abrir essa opção aqui, ó. Vocês clicam com o mouse aí no desktop aí, ó, botão direito, painel de controle NVIDIA, pode instalar. Tanto no Windows 8 ou no XP, tem que abrir esse esquema aqui, ó. Nas placas de vídeo mais fraquinhas, tipo aquelas modelos 5000, o Windows costuma instalar isso aqui automaticamente, ou vem um CD de drive, vocês instalam aí o que tiver. As primeiras opções, essa daqui é facinho,
vocês clicam aqui na primeira opção, ó, ajustar configurações de imagem. Para quem não quiser mexer muita coisa aqui, vocês vêm aqui, ó, usar minhas preferências e colocar, puxar aqui, ó, o bagulho aqui pro desempenho. Esqueça a qualidade. Mesmo se o seu show, sua placa de vídeo for a mais foda aí do, comece colocando aqui, ó, sempre no desempenho e aplica. Desempenho e aplica. Segunda opção. Nas placas de vídeo mais antigas, não vai ter muita opção aqui. Eles vai vir aqui assim, ó, opções globais aqui, ó. Não vai ter muita opção. Então, na maioria vem on e off, que é liga, desliga. Então, deixa tudo off, desligado. E filtragem de textura, se tiver aí, vocês colocam sempre no alto desempenho ou desempenho, sempre colocando desempenho em tudo, não queira colocar qualidade. Coloca desempenho só para começar nos testes aí, de para ver se o PC vai rodar de boa aí os jogos mais difíceis aí. Eu vou estar utilizando o GTA San Andreas aqui, porque é o jogo que, independente do que lança, eu vou lançar os NB Series mais pesado, que é para teste de PC aí, como eu já mandei um NB Series aí bacaninha aí, um super NB Series para o GTA San Andreas original. Já tem, não sei, mais de 300, 400 downloads já até o momento. Eu enviei um vídeo uma semana atrás, na data desse vídeo aqui já faz uma semana atrás. E é um ótimo NB Series aí pro GTA San Andreas original, sem modificação nenhuma de textura nem nada. Você instala o jogo GTA San Andreas, baixa o NB Series e joga aí pra ver se seu PC tá rodando de boa. Depois eu vou estar lançando aqui logo em seguida, acho que já vai estar aí, para quem estiver vendo esse vídeo aqui um tempo depois, GTA 4, o GTA aqui, GTA San Andreas 4, que vai ter tutorial tudo aí, e vocês testam aí também. Vai ser um pouco mais pesado do que o GTA original, mas vai dar para jogar de boa. E aqui nas configurações, aqui na, como eu tava falando, nas placas de vídeo fraco, vocês desativem tudo. Agora, quem já tiver uma placa de vídeo boa aí, onde vai aparecer parecido aqui com o meu, ou igual, ou parecido, vocês podem estar fazendo um... Vocês primeiro vejam aqui, ó, configurações do programa. Ou, não, vamos começar por aqui, por parte. Configurações globais. Porque tem umas placas de vídeo aqui que não vai aceitar, então... Configurações globais. Desativem também tudo, ó. Desativa, ó. Desligado nenhum. Esse daqui não dá pra me mexer. Tem uns que não vai dar. Vocês desativam. CUDA GPUs. Ok, não mexe não. Vocês passando o mouse aqui por cima, ó. Se eu só passar o mouse por cima de cada nome desse lado aqui esquerdo, vocês vão ter a descrição das funções aqui, ó. Vocês leiam, pra vocês poderem estar aprendendo melhor. Ó, eu passei por cima de um, por exemplo, aqui, ó, Utilizing Modo. Aí já vai estar escrito aí, ó, a utilização, cenário, descrição. Vocês leiam isso com calma, vocês poderem estar aprendendo, né? Como eu disse, para começar, vocês coloquem tudo no desempenho. Filtragem da textura, otimização não sei o que aí, anisotrópica. Ligar, aí, ó, cenário tipo lá embaixo aqui, ó, aqui embaixo, leiam aqui, ó, na opção aqui, ó, passar o mouse aqui por cima. Ligar dá melhor desempenho e desligar, ele desligue só se tiver tremulação nos objetos, mas o GTA San Andreas não dá isso, então eu vou deixar ligado porque eu quero melhor desempenho. A segunda opção aqui é otimização linear, eu quero melhor desempenho também, então vou deixar ligado, como está falando na descrição aí embaixo. Filtragem da textura, alto desempenho. Aqui, ó, isso aqui é o crucial da sua placa de vídeo. Modo de gerenciamento de energia, coloque no desempenho máximo, para ele mandar a energia máxima, total, porque senão, adaptável, ele não vai dar a energia que a placa de vídeo necessita. Então, coloque aqui, ó, máximo. Máximo de quadros, pode deixar aplicativo 3D do jogo mesmo, não vai influenciar nada. Oclusão.
Se tiver a opção desligada, eu vou desligar. Se não, coloca em desempenho, mas eu vou desligar. Otimização segmentada. Vamos ver, vamos ler a maioria dos aplicativos mais recentes. Vou desligar. Eu vou jogar GTA San Andreas. Mas isso também serve para qualquer outro tipo de jogo. E modo de desempenho de vários vídeos pode deixar assim mesmo. Aplica. Aplicou, ok. Caso o seu, vocês podem deixar assim e mexer de boa. Lá com o jogo não vai interferir nada. Eu vou até iniciar um jogo rapidamente aqui, ó. Tá de boa. Então deixa eu sair. Vocês baixem o programa Fraps para quem não tem aí, só para vocês terem uma noção da quantidade de Fraps. É o programa Fraps. Esse é um programa, vocês baixem o programa Fraps. Ele, você clica aqui no iconezinho aqui para poder aparecer o nome, o númerozinho do jogo. Esse programa Fraps aqui é para você poder gravar vídeo GTA San Andreas. Eu uso ele. Vou deixar até ele aberto aqui, minimizado, para quando eu iniciar o jogo GTA San Andreas, eu poder ver aqui no canto da tela o número de Fraps ali, ó. Tá 63, né? Então, beleza. Continuando aqui, ó. Agora, para quem já tem uma placa de vídeo mais avançada aí, uma GTX 400 para cima, vocês dêem uma olhadinha aqui, ó. Configurações do programa. Vocês abram essa página aqui, ó. Aqui vai ter tudo que você tem instalado aí, ó. O que ele é compatível. Por exemplo, o GTA San Andreas, a placa de vídeo já é compatível às configurações. Dá para mexer. Então, vocês selecionam GTA San Andreas. Em vez de você fazer aqui, ó, no configurações globais, vocês podem fazer direto aqui, que ele só vai mudar as configurações do jogo GTA San Andreas, né? Eu expliquei aqui para quem não tiver essa opção aqui, ó, que são as placas mais modelo mais antiga, né? Caso apareça esse modelo aqui, ó, esse GTA San Andreas aqui no configurações do programa, então você seleciona o GTA San Andreas e nem vai precisar mexer aqui, ó. Desligar aqui, vocês desliguem aqui. Então vocês começam aqui, ó. Já está desligado. Configuração do Alizing aqui, ó. Essa configuração de Alizing só vai abrir quando vocês, deixa eu colocar aqui, ó. Nenhum. Beleza, vai vir assim, ó. Quando vocês selecionarem aqui na configurações globais, ó, desligado, aqui no configurações do programa vai estar também desligada. As configurações que você fizer aqui vai fazer aqui também, então não tem problema. Agora, se em vez de fazer aqui nos configurações globais, vocês podem estar vindo fazer aqui direto. Em vez de mexer lá, você mexe aqui só no jogo, seleciona no jogo e vai mexendo aqui. Então, as configurações para o GTA San Andreas rodar de boa e bem velozmente é essa daqui, ó. Desligado. Configuração não vai abrir porque está desligado. Correção do gama desligado, que é porque tem a configuração global, que é isso aqui, ó, globais. Use a configuração global. Filtragem unisólida desligado. Opa, mexi no rolinho aqui no mouse e aí ele acabou mudando. Pera aí. Permitir, tudo desligado. O que aumenta o desempenho eu deixo ligado. E alto desempenho. O resto já está. Já era. Tudo desligado, aplica. Agora eu vou iniciar o GTA San Andreas. Aqui vai ser esse 4 mesmo, sem o ENB Series. Eu vou tirar até aqui o ENB Series para fazer o primeiro teste, pra vocês verem que a diferença que dá. Primeiro sem o ENB Series, eu removi.
E vou iniciar aqui o GTA San Andreas. Observem aqui, ó, a quantidade de frappels, ó. Repare que já foi direto pro menu. Já foi direto, aliás, pra demonstração em vídeo. Não deu nem tempo de dar inicialização. E tão rápido que tá o jogo. Olha a quantidade de frappels que tá. 2775,76. Se eu der um novo load aqui, um novo jogo, vamos ver se ele já subiu para 3.180, 70. Vamos dar um novo jogo aqui para ver. Já carregou. Então o desempenho do jogo é total. Agora, durante o jogo, ele tem que manter os 25 fraps. Tá sem o NBSeries, então ele mantém os 25. Tá no desempenho bom. Deixa eu avisar que o Camtasia aí é uma merda para gravar, não sai muito bem, mas só para vocês verem aí o fraps por segundo ali, ó. Sempre 25. Esse é o padrão do jogo, não pode ter nem mais nem menos. Opções. Se você quiser aumentar um pouco mais esse fraps aqui, ó, vocês desativem isso aqui, ó, limitador de frames. Desativa. Vamos ver se ele... Aí, ó. Agora ele sobe para 76. Mas só que a velocidade do jogo também sobe. Porque tá muito rápido. 76, 80, 90. E essas são as configurações que eu mostrei lá. Colocando igualzinho que eu fiz lá, você já vai ter o jogo. Fica até bem veloz, ó, o jogo de boa aí, bem rápido. Posso até aumentar aqui a distância do horizonte. No máximo que não vai... Se cair vai ser bem pouco. Tá 70. Caiu bem pouco, mas o jogo ainda continua rápido. Que é o carregamento do cenário. Isto sem o NBSeries, jogo normal. Agora eu vou adicionar o NBSeries aqui, ó. Deixa eu ver, acho que esse daqui é um dos mais ou menos fortes. Agora eu vou iniciar o jogo com o NBSeries. Aí agora já até apareceu as letras. Como o NBSeries pesa um pouco, então fraps aí vai diminuir. Deixa eu até passar logo. Tava 70. Olha, tá bem pouco agora com o NBSeries. E o NBSeries já vai estar ativado automaticamente aí. Os meus NBSeries aí. Se você quiser desativar o NBSeries aqui, por exemplo, nessa parte, vocês apertem, segurem Shift e F12. Pronto, já desativei. Aí vai. Aí o fraps aí por segundo já sobe para 2770 e tralalá. Deixa o NBSeries desativado e você pode iniciar o jogo de boa, que o carregamento vai ser rápido também. Você pode fazer esse esquema sempre que você for jogar o jogo com o NBSeries. Você desativa ele e carrega o jogo, depois ativa. Bom, lembrando que aqui agora o ajuste de vida, o limitador de frames está desativado, off. Então, o que estava 70, 80 fraps por segundo, agora está 30 por segundo. Olha, 30 fraps por segundo. Porque o NBSeries pesa. Ele dá um upgrade aí nas texturas do cenário. Ele dá uma modificação na textura, ele dá um upgrade aí, dá uma melhorada, né? Então, obviamente, aí a placa de vídeo vai sofrer um pouco mais para poder reproduzir essa mudança do cenário. Então, vai cair o fraps por segundo aí. Mas com aquele esquema lá de energia lá que vocês fizerem, aí a placa já não vai ter toda a energia necessária para poder rodar o jogo. É, tá rodando a 30, 40. Só que não é o certo deixar o jogo rodando a 30, 40 fraps por segundo. Não é. Sempre então, vá lá no opções, ative o limitador de frames,
Deixa eu ativar aqui, deixa eu ver. Ativou. Vocês diminuam esse distância do horizonte, mesmo se você tiver uma placa forte aí que aguente. Desculpa aí, gente. Vocês deixam pelo menos uns 3 ou 4 pauzinhos aqui, ó. Porque se vocês deixarem muito no máximo, vai ter certos pontos no mapa que as árvores vão começar a ficar piscando, sumir. Então isso não vai ser legal. E outra coisa, desliguem esse anti-aliasing aqui, ó. Não dê, nem coloca no 3. Mantenha ele sempre desligado. Toda a configuração que vocês fizerem a partir de agora vai ser lá no painel de vídeo da NVIDIA. Então deixe desligado esse anti-aliasing. Distância do horizonte pode deixar no 3 ou no 0, não importa. Eu deixo no 3 aqui porque eu não vejo muita diferença também. O brilho eu sempre deixo no máximo, com os meus ENB séries, não uso mais nenhum outro, eu edito todos. E pronto. O Fraps tem que ficar sempre a 25. Então, olha lá, ativando o limitador de frames, o Fraps, ele mantém o jogo, mantém o Fraps correto. Não deixa ultrapassar dos 25, que é o certo. O jogo tem que rodar isso. Se rodar abaixo disso, 17, 18, que com certeza vai ter pontos do mapa aí, onde as texturas são bem concentradas aí, muitas texturas no mapa, com certeza ele vai dar umas quedinhas para 24, 23, 22, até 18, 17. Se ficar constante é porque tem alguma coisa de errado aí. Podem ver que no 25 ele não sai do 25, nem não cai para 24. Vou até pegar um carro aqui. O jogo tá de boa, tá normal. Ó, ele deu uma tremida no 24 porque ele teve que... Ele deu uma pequena tremidinha aí pro 24, é porque ele teve que carregar a textura do carro, do veículo, né? 3D, a imagem do veículo. Então é por isso que ele deu essa tremidinha aí no 24, ó, mas ele não cai. Ele vai carregando o cenário. O jogo corre normalmente, não sai do 25, ele mantém o 25. Mas agora que vocês vão começar a ajustar a qualidade do seu vídeo, ó. Você tá vendo que o jogo já tá rodando de boa aí, beleza. Vocês querem tirar esse, por exemplo, você olha no carro aí uns quadriculados aí na textura. Vocês querem tirar apenas esses quadriculados para dar um... Deixar o jogo mais redondinho, mais poligonal, né? Para não ficar com essa textura de escada quadriculada nos veículos. Vocês veem assim no desenho, quadriculado nas portas. Tá vendo o desenho da porta quadriculado? Então, vocês vão fazer o seguinte. Sair do jogo. Não esquecendo de deixar sempre desligado isso aqui, ó. Anti-aliasing, porque quando eu postar os ENB séries aí vocês baixarem, os comandos vai ter ENB séries que os comandos de segurar Shift e apertar F12 para ativar e desativar, ou F11 para desativar os reflexos, ou bloom, ou oclusão key, não vão funcionar com isso aqui ativado. Ou no 1, no 3, ou no 2. Então deixem desativado, sempre. Esqueçam, desligam e esqueçam isso no jogo. Isso aqui ativado, ele tira até essa introdução do início do jogo. Essa introdução aqui, ó, quando você inicia o jogo, vou iniciar de novo aqui, ó. Ele aparece essas letras aí, ó. Isso é uma introdução que tem. Se você ativar aquele... Lá no 3, lá, aquele anti-aliasing do jogo, ele vai cortar isso e vai ir direto pro vídeo. Então, até isso atrapalha. Então, deixa desativado, certo? Agora, para aumentar a qualidade, para começar, ó, vocês vão vir aqui, ó. Cadê? Aqui. Anti-aliasing modo. Esse é para placas de vídeo mais robustas aí, né? Um pouco mais de desempenho, mais novas. Aqui, ó. Anti-aliasing modo. Vocês selecionam esta opção, ó. Substituir qualquer configuração do aplicativo. Pronto.
automaticamente reparem que ele habilitou essa opção aqui, anti-aliasing configuração. Aqui no meu, na minha placa de vídeo, ele me deu todas essas opções aqui, ó. 2x, 4x, 8x, que é uma qualidade superior a 8x e tanto vai. Então comece selecionando aqui, ó, 8x, eu vou colocar no 32x, mas vocês comecem um por um aí, vai testando o seu jogo, vê se muda alguma coisa no desempenho, se o desempenho cai ou não. Se não cair, você vai aumentando mais um, depois mais um, porque ele já está na ordem certa. Vou colocar, por exemplo, no 16, que eu sei que minha placa de vídeo vai aguentar rodar. Então vamos ver qual é a qualidade que vai ficar. Vou iniciar de novo lá o GTA 4 San Andreas, quer dizer, não é GTA 4. Vou carregar aqui um LAD aqui. Apenas essa configuração que vocês estiverem fazendo já vai, vocês já vão perceber uma grande mudança aí na textura. Eu vou deixar desativado o NBCLs para poder enxergar melhor. Vou pegar um veículo aqui. Isso vai servir para qualquer jogo também, mas como eu estou modificando especificamente do GTA San Andreas, que é o jogo que pode pesar, pode chegar a pesar e surpreendentemente aí até ultrapassar esses jogos mais novos, devido à possibilidade de mudança das texturas do jogo, né? Então ele pode até ultrapassar. Olha, você já não enxerga, deixa eu desligar esse rádio, você já não vai enxergar tanto aqueles, nas bordas, aquele efeito de escada nos veículos. Ele vai estar bem mais retinho, o desenho do veículo, das linhas, está bem mais reta. Não sei se o Camtasia vai estar mostrando direitinho aí, mas vocês façam uma comparação aí no seu PC que isso já vai melhorar. Faça exatamente como eu faço aí que vai dar tudo certo. Vou ativar o NBCLs e pronto. Ele tira o efeito de escada dos veículos. Só que aqui, como eu coloquei 16x, o jogo já começou a pesar. Tá 10 fraps por segundo aqui. Essa parte aqui da área desse mapa aqui é onde pesa mais, aqui ó, na praia de San Fierro. É aqui que o lugar pesa mais aqui, ó. Nessa área aqui é onde pesa mais no jogo inteiro, mano. Deve ser por causa das aparições desses veículos. Porque se eu virar pro lado da praia, o fraps já aumenta, ó, vai aumentando. 14, 15, mas mesmo assim ele pesa. Então, esse NBCLs aqui é pesado para as texturas ficar redondinha, né? Então vou diminuir um pouco lá. Vocês façam isso conforme o seu PC aí, ó. Cadê? Propriedades, painel de controle. Aqui, ó. Vamos colocar aqui 4x aqui para ver. E iniciar o jogo, desativa o NBCLs para ele ir rapidinho, ó. Desativei, ó, o jogo vai ir mais rápido. Carregar aqui rapidinho também. Agora eu ativo. Joia, já melhorou. Diminuí, agora ele tá 24, 25. Então eu posso deixar assim mesmo no X4. Quanto mais alta forem as configurações, mais pesado vai ficar o seu PC aí, porque ele vai querer dar uma melhorada no máximo. X4 já é, deixa eu desativar esse som. O X4 lá é acima do X3 do jogo, então já tá ótimo. Aqui no avançado, ó, o jogo vai até X1, X3 de anti-aliasing. Então eu coloquei lá no 4X.
já vai estar bom pra caramba, já vai dar pra, vai estar bacana. Você vai ver muito pouco. Deixa eu desativar o NB Series, ó, muito pouco das linhas quadriculadas, aquele efeito de escada dos veículos. Agora tá bacana. Agora sim, aí vocês podem deixar assim, vocês configurem conforme o desempenho do seu PC aí. E conforme o NB Series também que vocês estiverem usando, né? Eu, dependendo do peso do NB Series, das configurações. Esse daqui é um NB Series muito forte que eu coloquei, então tenho que usar ele assim. E é isso aí. Desculpa aí. Bom, essas configurações. É a única coisa que vocês vão mexer que eu recomendo para vocês. Não mexem mais nada. Desligado, mantenha tudo desligado e tudo no desempenho. E vocês vão poder colocar aí os seus NB Series bacana aí no seu PC, independente que ele seja um PC fraquinho, básico ou forte, tanto faz, vocês façam essas configurações. E se o PC aguentar mesmo o tranco aí, vocês podem colocar no máximo tudo aí, vocês vão aumentando. Vocês viram que colocou um NB Series que você gosta e quer que rode com a máxima qualidade, é só vocês virem aqui e aumentando aos pouquinhos, aumentando. O meu com esse NB Series que eu coloquei, que é um super NB Series aí, um NB Series forte, então ele deu certo com 4x. Agora, se eu pegar um NB Series fraquinho, que eu vou estar postando tudinho aí no meu blog, aí eu vou poder colocar ele até no 32x, que o jogo vai estar limpinho com o NB Series fraco. Então sempre vai testando aí bonitinho e não vai dar erro não. Então acho que é isso aí, não estou esquecendo de mais nada. Isso é para ajudar aí no começo. Acho que já está ok. Deixa eu só dar uma confirmada aqui nesse outro NB Series. Opções, vídeo, distância do horizonte pode deixar de ativado mesmo, limitador de frames deixem ativado, qualidade FX é a sombra dos veículos, vocês ajustam aí, muito alto, para quem tem um PC fraquinho deixe baixa mesmo, quem tem um PC bom pode deixar muito alto, anti-aliasing que vocês não ativam de jeito nenhum, e só, eu acho que eu não estou esquecendo nada não. E é isso aí, galera. Um NB Series pesado. Desativado, ele fica forte. E é isso aí. Tá bem pesado mesmo. Só diminuir lá as configurações que eu falei e já era. É isso aí. Agora você já sabe como aumentar o desempenho do seu PC. Vou estar postando NB Series aí, vários modelos que eu já tá prontinho aqui, ó. Para quem estiver vendo esse vídeo aqui um tempo depois, bastante tempo depois, já vai estar lá no meu blog. Vocês estão só baixar no meu blog para todos os modelos de PC, fraco, forte, com bug, sem bug lá nas texturas e por aí vai. Beleza? Então, galera. Então, qualquer coisa vocês deixam seus comentários aí no vídeo aí, que eu vou responder todos, não deixo de responder nenhum. E dê joinha aí quem gostou, quem achou bacana aí, me avisem aí se deu certo nos PCs de vocês aí, por favor, para mim poder saber. E é isso aí. Beleza? Então, galera. Então, um abraço aí a todos e
Fui!